Galera, muito boa tarde. Nesse momento são 5 horas e 20 minutos aqui na Vila Restauração. Estamos vendo aí uma enchente muito grande que está acontecendo aí, né, no Acre em geral. Aqui na Vila Restauração está dessa forma. O campo, o estádio aí está quase todo coberto. Estamos vendo aí. E continua enchendo, gente. É muita água. Muita água mesmo aqui na comunidade Vila Restauração.